Estive com os pais de todas as vítimas e só descobri este telefone e uma caixa de figuras de origami. Os jornais falam todos do Shaun Mars, o miúdo que desapareceu. Estava a precisar de descansar. Não consigo dormir bem desde que os homicídios recomeçaram. Disseste que eu podia contactar-te se me lembrasse de alguma coisa. Posso entrar? Claro. Senta-te, por favor. Eu lembrei-me de uma coisa. Se calhar não é importante, mas veio uma carta no correio no dia em que o Johnny desapareceu. Uma carta? Que tipo de carta? Vinha endereçada ao pai do Johnny. Não sei o que é que vinha lá dentro, mas ele leu-a e foi-se embora. Foi a última vez que o vi. E tu achas que há uma ligação entre essa carta e o desaparecimento do Johnny? Lembras-te mais alguma coisa sobre a carta? Bem, não sei porquê, mas guardei o envelope. Nada de especial. Excepto a morada. A morada? Foi escrita numa máquina de escrever antiga. Pode ser uma pista, nunca se sabe.
Obrigado pela ajuda, Lauren. O dia que se derem alguma coisa... Espera, Eu não posso ficar de braços cruzados enquanto andas à procura do homem que matou o meu filho. Desde que foste ter comigo, tenho pensado e eu... Eu quero ir contigo. Ajudar na investigação. Não há nada em que possas ajudar, Laura. Não é boa ideia. Acredita. Se não me deixas ajudar-te, eu fico com o envelope. É tudo ou nada. Ouve, uma investigação destas é perigosa. E eu não tenho tempo para fazer de guarda-costas. Quantas pistas é que tens, Sr. Shelby? Este envelope pode ser a tua única ligação com o assassino. Eu percebo. Foi uma ideia estúpida. Desculpa ter-te feito perder tempo, Sr. Shelby. Espera. Tu realmente és especial, Laura. Tenho de reconhecer. Sou só uma mãe. Uma mãe que quer descobrir quem lhe matou o filho. Somos parceiros? Somos parceiros. Se calhar é melhor ficares no carro. Somos parceiros, lembras-te? Onde quer que vás, eu vou. O que é que viemos aqui fazer? Viemos ver o Gordy Kramer. Kramer? O hipermilionário da Kramer Construction? O filho. Achas que ele pode ser o assassino do origami? Por enquanto só tenho umas perguntas que precisam de respostas. Do Kramer noutra altura. Vamos ficar aqui muito tempo? Este sítio dá-me arrepios. Eu vou procurar o Gordy Kramer. Tu ficas por aqui até eu voltar, ok? Ok. Avisa-me se precisares de mim. Anda à procura do Gordy. Viste-o por aí? Não vai ser fácil encontrar o Gordy atrás daquela parede de gorilas azul. Estás bem? Não gosto mesmo nada deste sítio. Descobriste alguma coisa? Quero sair daqui. Ainda não. O Gordy é difícil de conhecer. Bem, vou voltar para dentro. Aguenta-te.
Estou à procura do Gordon. Sabes onde é que ele está? Eu vi-o há bocado. Mas se o vires é uma sorte. Ele raramente vem cá para baixo com os convidados. Oh, sério? Então para que é que ele deu a festa? O que é que não vais perguntar? O Gordy Kramer parece ser um folião. Muito bem, tenho de encontrar o Gordy Kramer. Thank you.
licença? Ninguém pode ir lá acima. Parece que aqui o Sr. Franklin diz que eu devia subir. Falas mais pianinho se te enfiar a carteira pelas goelas? Baza! Não estou à venda! Se quer falar com o Gordy Kramer, tento resolver isto de outra maneira. Tenho de arranjar uma forma de os afastar das escadas. Tempo suficiente para eu conseguir passar. Estes dois matulões não me vão deixar ver o Gordy. Tenho de arranjar uma forma de me livrar deles. Bem que já que aqui estou, mais vale tomar uma bebida. Por que tem a música tão alta? Nem consigo ouvir os meus próprios pensamentos. E se partir algumas cabeças? É tentador, mas talvez não seja boa ideia. Há demasiados gorilas a reforço por aqui. Estou num beco sem saída. Será que consigo aproveitar alguma das ideias da Lauren? Cima, mas tem dois tipos a bloquearem o caminho. Tu queres que eu trate deles? O que é que vais fazer? Vou-los a dormir com os sapatos de salto alto? Não te preocupes. Prepara-te para subires assim que eles saírem das escadas. Espera, Laura. Nina, a menina está bem? É, acorda! Puta-se! Vou-te apagar na pista de dança! Sr. Kramer? Esta é a melhor parte.
Chamo-me Scott Shelby, sou detetive privado. Estou a investigar o caso do assassino do Origami. Queria fazer-me umas perguntas. Gostava de saber exatamente o que é que aconteceu ao pequeno Joseph Brown. Pirem-se! Estão a ouvir? Ponham-se a andar daqui! O que é que queres? Uma testemunha viu o pequeno Joseph Brown a entrar para a parte de trás da sua limusine. Essa foi a última vez que ele foi visto. Ora, eu sei que foi preso e interrogado até o seu pai fazer um telefonema e o caso ser encerrado. Gostava de ouvir a sua versão dos factos. O miúdo estava perdido. Eu só ofereci para o levar a casa. A polícia chegou, eu esclareci o mal-entendido e soltaram-me. Fim da história. Nada de muito especial, certo? Não sei porquê, mas a sua história não convence nada. Está a contar-me balelas. Conte-me qualquer coisa em que eu acredite. Muito bem. Eu sou o assassino do Origami. Levo as vítimas para o meu carro e afogo-as em poças de água. Depois, largo-as num descampado com uma figura de origami numa mão e uma orquídea no peito. Faço isto porque ando entediado, Sr. Shelby. E é uma forma criativa e divertida de me distrair. Está bom assim para si? Ou ainda quer mais? Este interrogatório acabou. Livre-se deste palhaço! Anda a fazer um jogo perigoso, Kramer. Sabe quem é o meu pai? Basta eu mexer um dedo e o senhor não acorda amanhã de manhã. Você é que devia ter medo, Sr. Shelby. Não sou eu.